E aí, galera do canal que está acompanhando aí as entrevistas, estamos com mais uma aí, com essa ilustre presença aqui do Grande Ogro, direto de São Paulo. Se apresentem aí, galera. E aí, galera, sou o Marcelo, baixista. Sou o César, baterista da banda. Sou o André, guitarra. E esse aqui é o Grande Ogro. Massa. Eu queria saber, primeira coisa aí, que é uma curiosidade aí que essa brisa aí do nome que vocês tiraram da influência do Ether Drive. Isso. Fala um pouco desse lance É, o nome de um EP deles, né? O El Gran Ogro, né? E a ideia era que como se fosse um personagem mesmo, assim, né? A criação mais da ideia de ter um personagem e a gente meio que interpretar, assim, ficar de fundo, né? Como músicos várias bandas fazem isso, né? Assim, tipo, tem essa referência. É de deixar tipo o som, a música à frente, os instrumentos, né? Tanto na proposta de música instrumental à frente da coisa. Até porque como a gente não é muito bonito, né? Então a gente não é aqueles caras que quer ir lá tocar, aparecer, se mostrar, né? Então a gente criou a concepção do Diogo, já vindo da ideia do disco, que o André que propôs. E aí só pedi para colocar em português, né? Porque tipo, minha mãe não ia conseguir falar de tipo, Grande Ogro na época, né? Então Assimilar e falar mais aí fácil e tal. o Grande Ogro, tá? Massa. E a banda existe desde 2012? Isso, desde 2012. Aí a gente era um quarteto, aí saiu um integrante, o Jack. Ficou no trio, aí nessa época a gente ainda ficou meio pago. Chamamos até o Alan para fazer guitarra, tentamos encaixar outra guitarra, mas os três, que era o César, eu e o Genésio, falou, vamos tentar nós três. Aí reconstruímos tipo, as músicas, tudo, sonoricamente mudamos algumas coisas. Ficou o Power Trio, né? Tipo, o trio, né? E foi meio tipo, até pro André, né? Porque como tinha 12 guitarras, saiu uma e ele teve que segurar sozinho, aí foi até interessante, que daí ele teve que fazer, correr atrás, né? Pra Criar chegar e mais a gente coisas criar ali. mais coisas, tudo, e agregou. Foi bem interessante pra banda isso, ajudou, entendeu? E esse primeiro registro, como que foi aí? Como que. Vocês gravaram ao vivo também? Não. O primeiro disco a gente chegou a gravar meio que separado. Ele ficou numa sala, bateria sozinho e as cordas ficou em outra sala. Aí a gente meio que se comunicava meio, Comunicava pelo. tipo, batia o tempo e gravava, Mas aí tipo, é ao vivo, né? é isso. É, e eu com fone de ouvido e os caras me xingando, falando coisa lá, mas rolou, consegui. O fone meio que caindo assim. E arrumando e tocando, mas rolou bem legal. É interessante. Gravação é sempre uma baita experiência pra banda, assim, entendeu? É A uma coisa gente diferente, né? Tu é tá tocando diferente. ao vivo, né? E a gente Gravar. cresce mais a cada gravação, apesar do nervosismo que tem de gravar, sempre, né, aquele lance, pô, não pode errar, porque tem o tempo ali, né, pra você conseguir minimizar o máximo que você puder fazer, entendeu? E é cansativo, que se você ficar mais tempo, vai ficando aí, você até não vai tocar na mesma vibe, assim, então. E como é, você se prepara bastante para gravar, entendeu? Então acaba aprendendo mais. Depois que a gente grava, o som muda ao vivo também. A gente acaba, a banda melhora, Acaba entrando acaba no entrando conceito num do. conceito bem E diferente, no assim. Nashville tem mais ou menos essa essência também? Essas vocês gravaram também separado ou foi ao vivão Não, também? essa já foi ao vivo. A gente conheceu o Bruno. Na verdade, eu já conhecia ele, mas não sabia, tipo. A gente conheceu o Bruno, aí tipo, ele propôs. No caso, a gente tava com um projeto chamado Tendão Independente. Aí ele queria gravar umas bandas ao vivo, aí ele propôs, né? E isso daí foi já mais direto. Já todo mundo junto, a gente tinha um estúdio, acho que devia ter uns 3x3 metros quadrados, assim, tipo, pequenininho. E foi meio que na chinelada. A gente pegou um dia, tipo, marcou com ele e foi, tipo, de uma vez, assim, Mandou tipo, bala. mandou bala. Passou o som rapidinho e Isso. já gravou. E hoje vocês viraram parceiro, né? Porque na época do Tendal,
Vocês faziam os trampos tudo junto. E esse lance do, de fazer os rolês ainda na rua, como que tá ainda? Vocês estão com coletivo e tal? Tá rolando? A gente tem o, no caso, participo do projeto Torto. A gente tem o coletivo, né? Aí tem o pessoal do Pornô, do Alcoólicos. Tem o Robinho, tem o Robson. Aí a gente sempre procura, às vezes tá fazendo não, também não só rolê na rua, mas pelo menos assim a gente, no caso eu e o Rodrigo, a gente propõe muito isso, ir pra rua. O pessoal do Z13 também? Não, o Z13 já é o espremedor. Ah, tô, tipo, aí tipo, a gente tem essa proposta mesmo, assim, tipo, de pegar os lugares assim, de colocando as bandas pra tocar, fazer uma circulação mesmo, assim, não se fechar. É, pegar, vamos falar, o estilo e vamos fazer só aqui, não. A gente pega tudo que é banda e tenta colocar, tipo, pra tentar fazer girar uma cena ali, cena, né? Isso, um circuito mesmo, assim, tentar a banda tal, colocar com essa banda e vamos tentar fazer misturar mesmo, assim, chama, tipo, tentar trazer bandas de fora e falar, meu, quer tocar, a gente tem isso, tem essa estrutura, às vezes rola de ter algum valor, tipo, grana, às vezes não, muitas vezes não. Muitas vezes não, 90% não. E como que tá rolando hoje esse tipo de rolê com essa nova política aí? Tá mais complicado ou você tá vendo que essa coisa da rua, por exemplo, não mudou muita coisa, né? Acho que não mudou de ocupar muita... lugar. Eu acho que não, porque assim... Que a banda, tipo, as pessoas em si, tipo, o pessoal que tem coragem mesmo, que vê quando vai rolar um lance de repressão, que estão falando por aí e tal, aí que o pessoal mais quer, né? Tanto que tem um monte de banda punk aparecendo, né? Por acaso, entendeu? E a gente faz, rola, não tem problema. A gente vai fazer um agora no centro de São Paulo, ali no Largo de São Francisco, tudo com autorização da prefeitura, porque a gente corre atrás e tudo. Mas, de repente, se a gente... dá na telha de chamar a galera e ocupar uma praça, assim, a gente vai. Vai. Ah, vamos lá tocar, é. Enquanto a polícia não parar. No máximo que vai acontecer é que a gente não vai acontecer. É, ter o não. E o não a gente... O não já tem, né? Antes de sair já tem, né? Antes aí a gente já sabe, tipo, que pode acontecer isso, então... A gente tem a preocupação, às vezes, assim, de estar nesses rolês do equipamento, assim, de acontecer um cara... Ah, vou levar tal coisa, não. A gente se preocupa com isso, mas... A gente marcou, entendeu? Tá tudo marcado, vai para acontecer. Se não der, meu, paciência, tipo, a gente tenta uma outra vez, em outro lugar, entendeu? Vai tentando. E a gente pensa da seguinte forma, tipo, às vezes você marcar num lugar, tipo, numa casa de show, você vai falar, vocês querem tocar aqui? Beleza, a gente quer. Fica aquele público que vai pensando no rock. Pensando, ah, eu quero ouvir o rock. Na rua, você pega, tipo, qualquer pessoa. Qualquer pessoa, entendeu? Né? Tipo, atinge qualquer isso pessoa. Isso mesmo, entendeu? Você vê, tipo, pessoas que não estão preparadas pra escutar aqui e vêm conversar com você. Tipo, lembra que a gente tocou no Lago da Batata? Tipo, meu, teve um tiozinho que ele falou, meu, vocês têm material? Eu quero comprar material de vocês. Eu achei, tipo, talvez isso numa casa de show não ia acontecer isso, nem pelas pessoas que estavam dispostas a ver, né? Fala, Marcelo, sobre do... A gente tocou no Largo do Anhangabaú, debaixo do chá. Esse dia foi muito legal também, assim. A gente tocou. Era um sábado, né? Porque a gente já chegou a fazer show na rua de segunda noite, assim, né? Horário de pico. A gente montou lá na Paulista, tocando. Né? Dessa vez foi mais, assim, um sábado, tudo. Mas o que acontece? Embaixo lá do. Lá no vale, embaixo do viaduto lá, né? Ficam os moradores de rua, tudo, né? Ficam lá, eles ocupam aquele espaço. E a gente chegou pra fazer também, né? A gente montou tudo. Meu, os caras adoraram, assim, sabe? É uma coisa que me fez refletir muito, assim, porque você pensa, o cara ali não tem acesso à cultura, não tem acesso a alguma coisa e. Mas não é muito, é porque ele é impedido de vivenciar essas coisas, sabe? A própria sociedade, né? A própria sociedade, o não tá deixando espaço para ele. É, exato.
E, cara, rendeu a foto mais legal que eu tenho, que a gente tem, assim. É isso que eu ia falar, uma foto emblemática. É emblemática, ficou, né? A nossa foto de capa, assim, no, nas redes sociais, tudo. Que a gente tocando e... Que a gente tava tocando na casa dele, né? É verdade. Vocês estavam invadindo o espaço dele. O morador, assim, com o braço levantado, assim, de costas, e a gente tocando, assim, parecia que ele fazia parte ali da, da banda. Isso, é incrível. Isso é massa. É, eu vi também, acompanho já vocês há algum tempo, eu vejo que vocês fazem uns clipes bem legais sobre, principalmente sobre o cotidiano de São Paulo, aquela loucura ali, né? É, queria que vocês falassem um pouco desses clipes aí, bem bacanas que vocês fazem. É, o que a gente tenta fazer, na verdade, é praticamente, eu gosto de dizer, né, que a gente tem dependendo da região ali de São Paulo, ou mesmo das outras cidades, o exterior influencia muito no interior, né? No que a gente tocar, as referências, o que a gente tenta passar, né? Então, é, realmente, São Paulo, assim, é muito caótico, né? Durante vários períodos do dia e agora também, pô, esses últimos tempos aí, condição climática... Mais caótico. Não, aí, ficou de noite 3 horas da tarde em São Paulo, coisa bizarra, assim. Então, eu acho que isso a gente acaba trazendo como a nossa visão, né? Em primeira pessoa, de como que é vivenciar ali a cidade e passar por esses eventos, né, que acontecem. Registro, né? Na verdade. Que a gente registra, acaba registrando tudo. A gente está vivendo dentro disso. Então, como a gente registra tudo, e sempre quando a gente está fazendo uma música, pensando, até... Porque a gente não tem letra, mas a gente tem nome, as músicas têm nome, né? Então acaba saindo nomes interessantes dentro desses acontecimentos, que a gente está vivendo dentro disso, entendeu? Então não tem como a gente não colocar para fora isso que a gente está sentindo, entendeu? E comenta um com o outro e fala em determinada situação, aí aqui isso acaba explodindo na música, explodindo no nome de uma música e na edição, que geralmente o André faz, as edições dos vídeos da gente. Questão de captação que a gente faz, entendeu? De um celular ou de uma câmera que ele tem, entendeu? Ou das meninas que estão acompanhando a gente, as namoradas que estão filmando, fazendo, quando a gente está tocando, elas estão fazendo vídeo, tudo, e aí depois... É um lance bem operário, né? É, bem operário. Put yourself ao extremo. É agora que você falou disso aí, eu me lembro que quando vocês vieram da outra vez tocar aqui no Haruzini, eu lembrei... Tinha, acho que numa entrevista que eu fiz com vocês, uma das coisas que me chamou a atenção foi realmente o nome curioso de algumas faixas. E tem uma que eu acho demais, que é o Robert Garcia. Vocês fizeram no primeiro, né? Isso. No primeiro disco. Pra quem não sabe, né? É um clássico aí do Art of Fight. O Steven Seagal, do japonês. Japonês do King of Fighters, depois, pra quem é dos anos 90 vai sacar essa referência aí. Procurem o Art of Fight, não depois do King of Fighters, mas fala um pouco desse Robert Garcia aí. Se viver não dirija. E a gente tava ensaiando e no estúdio. Tinha 97, cara. Tinha King of Fighters 97. Tinha uma máquina. Uma máquina, é. E a gente às vezes parava pra ficar jogando, entendeu? Tipo. E a gente tava criando. Assim, então, porque tava na criação da música e fica naquela repetição e volta e faz, e isso deu certo, isso não deu e tal. Aí a gente parava e ia lá e o pessoal jogando, né? Tal, e aí acabou. Você vê, entra inconsciente os nomes, na verdade. É todo momento que a gente tá vivendo. Vai vivendo e vai. E acaba entrando assim. Às vezes o pessoal pensa, pô, o que o cara. Premeditou aquilo ali, né? E na realidade já é uma coisa meio que natural, né? Isso é massa demais. Queria saber um pouco do mais recente, né, antes de chegar nesse novo álbum que vocês estão produzindo, que é o Discurso, né, para Mentes Silenciosas. Discurso para Mentes Silenciosas. Em Silêncio. Fala um pouco desse disco e principalmente da arte aí que foi feita pelo Patrick aí, como que vocês bolaram? O Old Boy, um abraço pro Old Boy. Ah, ele que bolou, na verdade, né, a arte, né, é que a gente sempre assim... Cada material que a gente faz, disco, a gente convida um artista para fazer, entendeu? E ele ouve a música e cria e passa pra gente. Geralmente dá certo, nunca tem aquele negócio de não gostei disso, daquele. Sempre bate assim. E todos os discos foram assim, entendeu? E... No caso, o André que falou mais com ele na época.
A gente pediu, eu tinha pedido pra ele fazer uma arte, aí ele chegou a criar, tipo, e eu sempre acompanhei pra caramba assim, o trampo dele. E geralmente todos os artistas dos discos são artistas que a gente segue, ou sabe, ou conhece, ou convive. A gente acaba chamando, assim, tem uma vivência. E o material estava pronto para ele desenvolver a arte? Ou... Não. Ele não ouviu nada também? Ele ouviu as músicas anteriores da gente. Eu já acompanhava a banda, a gente já tocou junto com a banda dele e tal. Era mais de brodagem mesmo, assim. Já tinha ideia de como funcionava a banda, entendeu? Aí ele foi... Captou a vibe. Né? Inclusive, até uma coisa interessante, que a gente é bem aberto às ideias do pessoal, assim, de parceiros, assim. Tanto que esse nome, a gente estava discutindo o nome do disco. E a gente não entrou num consenso, que o baixista, ele propôs um nome, e a gente não na época, né, que era o Genésio. E a gente não gostou, mas ficou naquela conversa. Só que a gente não tinha colocado um outro nome também melhor para falar que não poderia ser o dele. Só que o irmão dele sugeriu esse nome, que foi o Moisés. O Moisés que sugeriu esse nome. Falou e... Mas gente, acabaram... É, e o Moisés... Banger extremo. Ele é metaleiro, tá pegado de som, mas assim... Mas o cara não, o nome do disco fecha, realmente tá para, é bem para você se perguntar, né? E foi, tipo, você vê uma coisa de um brother, de um parceiro, que falou, por que você não coloca esse nome? A gente... Pronto, é esse. Acabou a discussão. Já tem vai E acaba entrando na estética do disco também, né? Tem muitas pausas, algumas partes silenciosas, totalmente silenciosas. Então, combina bem, né? Não só a produção do disco com o nome. Né? Uma coisa que eu queria falar desse disco aí, que pros anteriores, ele tem um punch maior ali. Aí como que foi? Vocês gravaram diferente dos já outros? Já foi outra... Porque ele tem uma pegada bem mais robusta. Já trabalhou diferente, tipo, tudo separado. Aí tentamos colocar algumas coisas, foi no clique. Aí, tipo, lembro que o Martinha, tipo, ele chegou e falou assim pra gente, ó, o ruim de colocar assim, vocês no clique é que a música de vocês, tipo, segue um tempo, às vezes, diferente, tipo... Porque tem a mudança de tempo, a temática muda muito conforme o clima da música que tá rolando e o tempo. E as mudanças que a gente vai fazendo, assim, de tempo. Aí, porque a gente não toca quadrado, 4x4, 3x3, 2x2, ele falou que, tipo, não consegue. Não, tava difícil de colocar aquilo realmente num clique. Ele colocava, mas ele falou, meu, agora eu tenho que colocar num tempo diferente. Tipo, a guia pra isso é... Então a gente fez a captação da bateria, aí eu fui tocando, aí quando tava errado, voltava, tinha que tocar num clique diferente. Tocar, tipo, a música inteira, aí tipo, pô, essa bateu, ficou certinho, aí aquela entrou. Entendeu? Então diferente dos outros que a gente tava, foi separado mesmo, assim, foi pensado, tipo, foi parar, tipo, tem música que tem duas guitarras lá, tipo, lógico que eu uso os loops, mas tive que fazer duas vezes, foi uma coisa mais... Bem mais trabalhada. Bem mais trabalhada, assim, mas a gente acabou fazendo assim, meu, eu lembro que foi bem rápido. Vocês gravaram aonde esse disco? Eu fui lá no Tempo Augusto. Na casa do menino que produziu o disco. A gente tinha feito uma gravação, na verdade, a gente fez uma captação. Nós fizemos uma captação numa fábrica de cultura. Isso. E a proposta era o menino, ele ia mixar pra gente. Aí ele falou, vamos captar de novo. Agora é chamado de Billy. O Billy. O Billy. Manda um abraço pro Billy aí, ó. Billy, o brasileiro mais norte-americano nessa história toda aí. O Billy! Salve, Billy! Aí a gente tava na Dinamite nessa época. Aí, tipo, a proposta foi de mandar pra ele tudo aberto e ele trabalhar em cima. Mas ele enrolou pra caramba. A gente fez a captação na fábrica de cultura, foi trabalhoso também, mas foi muito massa a questão. Até eu falo um monte de banda, eu falo, meu. O pessoal fica batendo o cabelo, eu falei, cara, procura as casas, a fábrica de cultura, tem maior estrutura, tem técnico, os caras atendem bem, fazem, beleza. A gente foi e fez isso há muito tempo atrás, hoje está bem mais acessível a coisa, entendeu? E aí a gente fez, só que daí como não rolou com o Billy,
Acabou passando pra outra pessoa. É. Aí, outra pessoa, em vez de mixar, ele falou, vamos captar de novo, eu tenho as coisas. Vai começar do zero. Aí a gente refez. Ele propôs o valor que a gente ia pagar pra ele mixar, ele falou, meu, esse valor eu pego e faço tudo do zero. Vocês vêm aqui. Entendeu? Tipo, eu lembro que a bateria, tipo, meu, teve um dia que a gente ficou 12 horas praticamente gravando assim. Pra captar a bateria, baixo. Aí depois fui fazer as guitarras. Foi um processo bem mais profissa e isso, tal. Bem diferente, assim, tipo, do que a gente já tinha aprendi trabalhado. A tocar bateria ali. Ali. Ali foi, ali foi aprendi, a oficina. É, aprendi. Mais ou menos. É diferente, assim, tipo, esses processos de gravação mesmo. É que nem agora, a gente tá discutindo muito, assim, como que a gente vai gravar. E eles propõem, tipo, os dois ficam brigando comigo, tipo, é, agora a gente tá vamos brigando. Fazer ao vivo. A gente tá brigando, porque, tipo, mas, ó, eu conheço muito músico, muito cara que manja também dessas, da parte da técnica e tal. E eles falam pra mim, falam, o som de vocês tem que ser ao vivo, mas captação separada. Mas tocando os três juntos pra pegar o quente da coisa ali, entendeu? Aí fazem, tipo, toca uma música três vezes, vê qual ficou melhor, que vocês acham, e aí ali a gente pegou tudo separado, aí lá a gente consegue trabalhar, fazer uma mixagem, masterizar, tudo belezinha. O André já fala que já é tudo separado e tal, mas não só ele, várias, outras pessoas também, mas como na sua instrumental não tem a voz, os técnicos, não sei se é mais fácil para eles, ou porque eles dizem isso, falam, mano, pega no quente da coisa, vocês tocando junto, que aí a gente consegue deixar uma coisa bem... É que nem mas, eu acredito que baixo bateria, né? É, eu acredito mesmo que baixo bateria, assim, a gente tem que tocar junto, sabe? Que aí vai dar a intenção da música ali, porque o André ele faz muito loop, né? Eu até faço alguns loops também de sound of sound, né? Mas é o André faz mais que a gente. Então acho que bateria e baixo, assim, junto, já somava o bumbo com o grave do baixo, né? Captação separada, mas tocando junto, né? Com alguma ambiência, algum microfone assim de room. E talvez depois entrar as guitarras. Cada um tem uma forma, uma posição. No final, isso aí. A gente vai acabar entrando num consenso e criar uma forma de como e com quem fazer. Mas a expectativa assim, tá grande, porque dentro desse processo de quando e com quem gravar, a gente está ensaiando bastante e produzindo, entendeu? Inclusive criando músicas novas. E é o primeiro registro dessa formação, né? Nesse registro. É, e o Marcelo já está há um tempo com a gente. Mas não tinha registrado não, né? É, não, já passou da experiência. Já passou os 90 dias. Já passou os 90 dias. Agora já tem uns 2 anos que passou os 90 dias. E tipo, já tá. Já tem direitos para receber já. É, pra gente gravar e ver como que vai ser. Né? E a gente acha que vai rolar, vai ser outra experiência, mais uma escola, né? Porque gravação, como eu falei, toda vez sai da gravação, gravou, entregou o material, a banda é outro estágio, tipo, é, passou de fase, ligado? Mas esse conceito pro disco, as músicas você já tem fechada, só entrar no estúdio pra gravar realmente, ou não? Não, a gente vai ter falta mais duas. A gente quer acrescentar mais duas músicas. Acrescentar mais duas. E esse disco é o que tá rolando, ou vai rolar um financiamento coletivo, é isso ou não? Não, a gente tá pensando. Disco a gente, na verdade a gente tá mandando. Fazer uma rifa. Vender esse vinho pra fora. Fazer um bingo beneficente. Você viu o clipe do Off? Vender trufa. O Off fazendo esse lance de rifa. Tipo, o que eu mandei pra vocês? Não lembro desse clipe. Não, clipe, ele fez tipo uma campanha coletiva, tipo, pra tentar arrecadar grana pra, tipo, bancar o disco. Velho, o cara só falava palavrão, tá ligado? Tipo, foque. E eu falei, mano... Então, a gente não vai vender trufa. Por enquanto. É, não, mas, tipo... Às vezes a gente consegue alguns incentivos em questão quando a gente toca, às vezes, em casa de cultura, rola cachê e tudo, e essa grana vai ficando no cofrinho. Vai guardando. Até venda de material também. Venda de material. Até que a gente está... Há quanto tempo a gente ensaia sempre no estúdio. Desde que eu entrei, 3 anos atrás. E a gente não tira do bolso para pagar o estúdio. Não faz aquela vaquinha de chegar no estúdio, é 10 de cada um, é 20 de cada um, não. Que acaba ficando meio... Essa grana é da banda, entendeu?
já tem uma isso, caixa, a mesma coisa. Isso, aí a gente pensa em fazer assim, a gente está juntando uma grana com os shows que a gente toca, tipo, vai de 10 shows, 2 são pagos, daí esses 2 fica nesse cofrinho para gravação, entendeu? E a gente está escrevendo alguns projetos e mandando, se a gente conseguir uma verba a mais, aí melhor ainda. Aí já fica mais tranquilo. Isso, a gente consegue lançar em físico, cassete, entendeu? Uma coisa maior. A gente tá tentando, tipo, de alguma forma, dessas formas assim, tentar viabilizar o uma coisa que eu queria saber é como vocês, apesar de estar enquadrado no rolê instrumental, vocês tocam com muitas bandas de outros estilos, obviamente, que não adianta a gente ficar taxado ali. Mas você acha que teve um crescimento nos últimos anos do interesse por tocar instrumental ou uma necessidade da galera que tocava outras coisas? Como que vocês veem esse panorama de São Paulo, por exemplo? Abriu assim, tipo, muita banda assim, instrumental. Assim. Desde que eu comecei a tocar assim com eles, eu conheço cada mês, praticamente, cada evento uma banda nova, assim, interessante. A gente já tem parceria com algumas, né, assim, que a gente toca sempre, o Bicho Três Cabeças, o próprio Z13. Projeto Sindicato, Dharma Samu. Meu. O Medias Negras também. O Ralo. Putz, banda que. Só. E banda que Z13, que a gente. Nossa, é parceria, assim, grande, sabe? Mas. Só que também. A questão é que a gente. Não é porque é instrumental, aí só vai tocar com banda instrumental. A gente quer tocar, então. Tem evento, o pessoal convida, a gente é muito interessante. Não é tocar só no mesmo estilo, entendeu? Tem que misturar as coisas, tem que trazer a galera. E esse último rolê que você indicou a gente lá, o. Ah, com o Falsos Conejos. Nossa! Abriu uma porta na nossa cabeça. Foi legal, assim, que massa. Que ali a gente aprendeu como tá tentando fechar ela, não rola mais, mano. Meu, foi demais, foi demais. Assim. A gente até tem um registro, mano. Tem até um registro no nosso canal do YouTube desse show. Um trecho desse show. Vou dar uma olhada lá que eu não vi. O Dharma, Samu, eles tinham tocado antes, no evento, acho que antes, pouco antes da gente ter tocado, eles tinham tocado. Aí a gente foi tocar, eu encontrei o pessoal e eles falaram, meu, vocês fizeram aquele rolê e tal. Aí a gente começou a conversar da aspiração, eles... Mesma coisa, tá ligado? Falou, puta que louco, mano, eu nunca tinha tocado. O Nil ali, toda aquela galera. 200 músicos no palco, assim. Que massa. Muito louco. É, eu queria encerrar aí, queria saber o que vocês têm aí de proposta aí pra frente, aí, tocar, gravar disco, videoclipe aí. Tá liberado, espaço aí de vocês. Acho que a intenção agora o planejamento é desse disco novo que a gente tá querendo lançar, entendeu? Tipo, tentar viabilizar mais uma verba, tipo, pra construção de material físico. E tocar fora, entendeu? A gente quer sair desse nicho de São Paulo, assim, tipo, tentar ir pra fora. A gente tem lugares que a gente falou que a gente consegue uma grana, a gente tá tentando juntar um valor pra começar a sair, porque a gente fica viabilizando, tipo, esse lance de, simplesmente eu vou sair de São Paulo. Cada um, vamos juntar. Não, a gente quer que a grana. Que a banda. Porque, na verdade, faça assim, o rolê, entendeu? A nossa música. Simplesmente pegar e falar, vamos. Marcelo, você tem uma grana? Ele tem uma grana? Não, vamos pegar. Não. A banda tem que se expandir. Da mesma forma que a gente não gasta mais grana do bolso com ensaio, com gravação. Né? Até com as minhas baquetas, um exemplo. Patrocínio forte, né? Tipo assim, mas entendi os baquetas aqui. Tem que mostrar para os patrocinadores. Não, a internet leva muito longe a questão da imagem da banda, do som e tudo. Aí o pessoal, tipo, em Curitiba ou em Minas Gerais, vem pra cá. Mas de lá eles veem a nossa vibe na internet e tal, os sons que a gente toca pra caramba em vários lugares e tudo. E os caras pensam que a gente vive da música, entendeu? Então eles falam, vem pra cá. Tipo assim, tem um lugar aqui pra vocês tocar. A gente fala, pô, a gente gostaria de ir, mas como que é? É só vocês virem. Então essa é a questão. A gente quer tentar de uma forma que a banda pague isso, entendeu? A gente não tem como. É difícil. Até porque, por exemplo, pra gente tem que esperar folga de quem trabalha, né, como que é empregado e tal, tem um emprego fixo. Vários motivos. Vários motivos, entendeu?
E aí, tipo, não dá pra ir contando com, ah, vim aqui, tem bilheteria. Aí é a bilheteria de vocês. É difícil. É, esse problema das casas de show fazer coisas assim que atrapalha também muito, então, né? Então, o ideal, depois do disco, é a gente conseguir, a gente pretende fazer uma, criar uma forma de a gente ir para outros estados, entendeu? Mas que isso, que a banda consiga manter consiga isso aí, se manter isso. É o espírito do Fugazi. Com certeza, do It Yourself, total. Grande Ogro aí, vai estar na descrição os links deles aí, acompanha, valeu!